inscreva-se, ative o sininho e prepare seu coração. Que Deus abençoe você e sua família. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos,
Assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque Ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade.
Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair,
quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém.
Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó.
A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados,
nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança,
faz florescer o que parecia seco, e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça, e defende os oprimidos. Revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos. Revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos. Revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma,
de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda a criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor
dura de eternidade em eternidade, sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade, sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade, sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas,
porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança,
faz florescer o que parecia seco, e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça, e defende os oprimidos. Revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos. Revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos. Revela seus caminhos àqueles que o buscam, e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas. Porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma,
de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Não te esqueças, ó minha alma, de nenhum dos seus benefícios, pois o Senhor é bom, compassivo e cheio de misericórdia. Ele é quem perdoa todas as tuas culpas, quem sara as feridas do corpo e da alma, quem te levanta quando o peso da vida te faz cair, quem te cobre de amor e misericórdia como um manto de luz. Ele renova as tuas forças como a da águia, dá novo fôlego à tua esperança, faz florescer o que parecia seco e transforma o deserto do coração em jardim de fé. O Senhor faz justiça e defende os oprimidos, revela seus caminhos àqueles que o buscam e mostra seu rosto aos que o adoram em espírito e em verdade. Misericordioso e piedoso é o Senhor, tardio em irar-se e grande em amor. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas falhas, porque assim como o céu se eleva acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. Tão longe quanto o Oriente está do Ocidente, assim ele afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o amam, porque ele sabe de que somos formados. Ele se lembra de que somos pó. A vida do homem é como a flor do campo, floresce por um momento e depois se vai. Mas a bondade do Senhor
dura de eternidade em eternidade sobre os que o temem e guardam os seus mandamentos. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Louvem-no os anjos, os céus, o vento e as estrelas. Bendiz o Senhor, toda criatura, porque sua glória enche o universo, e sua graça não tem fim. Amém. Canal Última Trombeta. Aqui revelamos os sinais do fim e as promessas da palavra. Inscreva-se, ative o sininho e permaneça em vigilância, porque o que vem a seguir vai abrir seus olhos como nunca antes.